bate pro Pirambu. Pirambu, ele bate pro gol! Defendeu Denives! Sapatada de pé esquerdo do Pirambu, ó. E é na gaveta, rapaz. De mão trocado, o Denives foi lá. Nessa equipe sub-20. Falta para o Trindade. Pode ser perigosa. Passou o toque de cabeça. Denives. A vez do arqueiro cruzeirense salvar na defesa. Foi no cantinho, hein? Espetacular o Denives, né? Cauê. Pé esquerdo nela. Cauê bateu. Defendeu o Denives. Fôlego maior, é a reta final do jogo, cobrança do escanteio, desvio, Denives! O Pedro desviou essa bola na primeira trave, faltou pouquíssimo pro gol de empate. Olha o time do Atlético Paranaense, a finalização de longe, defendeu o Denives! A finalização do Luiz Fernando. Lá de novo, refite com espaço, vem cruzamento, Pedro! Denives faz a defesa pro Cruzeiro. Não acertou em cheio nessa bola o centroavante do Oeste. O Denivis estava esperto para pegar. Levanta a cabeça o Tite, faz levantamento para Capixaba. Denivis cai, faz a defesa. A primeira boa chance do Oeste. Foi uma boa bola do Tite, né? Ó, deu certinho lá para Capixaba. Denivis estava esperto no lance, Capixaba não cabeçou. Vem o levantamento de novo, subiu o Denivis, fez a defesa. Sai jogando rapidinho lá na direita pro Caio. Se manda aqui pelo meio, estende. Na ponta esquerda, lá vem o Sport, jogadaço, chute! Denives acompanha! Adrian fez um jogadaço lá pela esquerda. Arrumou o escanteio. É assim que o Sport... Uma vez o Jonathan, pingando. Essa aí ficou fácil. Sobrou pro Denives. Olha a pressa do Denives. Rapaz, faz um belo de um lançamento agora. Com o braço direito, o Denives. Olhou pra frente. Passe ousado. Escora de cabeça. Bola de primeira para a defesa do Denives. Mostrando segurança o goleirão. Foi pra bola rasteira. Denives seguro. Sai jogando. Olha a reposição de bola do Denives. Já ligou de mim no Cruzeiro jogando muito mal que merecesse sair. Olha essa bola na área. Ali o Denives segurou, já saiu jogando aqui na esquerda. Pode usar. Vem levantamento do Luan, bola sobra, Capixaba, ele bate pro gol nas mãos do Denives. De novo é pra você o cruzamento do Luan, a rebatida do Carlos. E aí o Capixaba, aliás, não foi o Capixaba, não foi? O Tite não pegou tão bem. Vem o Arthur, ele bate direto pro gol pra defesa do Denives. Tá jogando curtinho com... Tem levantamento do Pedro. Jogou na direção do gol, Denives. Em dois tempos ele já faz a reposição. Essa bola passou. Vem Cruzeiro, olha o lançamento. Ele recua com o Pedro. Dominou, é de longe, bateu pro gol. Denives. Joga pra escanteio. Visito mais uma vez, hein? Da mesma forma. Aí o Tibúrcio, primeira defesa do Denives. Aí o goleirão Denives aparecendo. Fechadinho o time do Cruzeiro. Boa fita do Tavares. Não tem muitas opções. Ele bate direto. Em dois tempos, o Denives fica com a bola. Aí o escanteio cobrado. Vamos ver quem chega. Saiu o Denives. Ela ainda viva dentro da área. O Alexandre Jesus e o Caio também. Vamos ver essa bola. Tá aí o Denives. Chegou cortando. Já repõe. Tem pressa o goleiro do Cruzeiro. Vamos ver se... Thiago, levanta a cabeça. Mete bola pro Moribeca. Sai acompanhando o Jonathan. Sai do gol. Bem na fogueira ali o Denives, né? Aí conseguiu fazer o passe. Nessas primeiras partidas. Lá vem o Sport. Cruzamento pro meio, saiu Denives na jogada individual do Cesário. O Sport confia na bola aérea. Denives
Sai e fica com ela, seguro. Bola disparada para frente, Thiago amortece. 5, vem bola na área. Subiu Denivis, tranquilo. Cortou bem o Brunão. Direto, Brunão! Olha só o que o Brunão aprontou tentando encobrir o Denivis, hein, Gonzalez? Tem mais gol, daqui a pouquinho a gente confirma. Levantamento, Denivis. Descolando o lançamento para o Riquelmo. Aí o Denivis. Intermediária, olha o toque, o Hugo tenta na velocidade, sai. Denivis. Vem Luiz Fernando, direto, bate na barreira, pega só pro Luiz Fernando, bate na barreira de novo, sobe o goleiro Denivis. Luiz Fernando ainda insiste pro lado esquerdo.